Olá pessoal, sejam bem-vindos para mais uma receita e hoje eu vou te ensinar o passo a passo de como eu faço a minha batata curada na air fryer. Quer assistir? Vem comigo! Para começar, gente, eu peguei três batatas. Você pode aumentar a quantidade. Lavei muito bem em água corrente, tá? Esfreguei direitinho e depois de sequinhas assim, agora nós vamos com a ajuda de um garfo furar essas batatas. Por que, que eu furo? Porque nós vamos cozinhar no micro-ondas. Então, para evitar com que ela exploda por causa da casca, a gente fura muito bem todas elas tá tem que furar por toda a volta da batata direitinho das três tá se você quiser fazer um maior rendimento pode aumentar a quantidade de batatas tranquilamente que dá tá eu fiz com três porque eram para duas pessoas só então deu super certo. Agora depois que a gente furar toda a batata e tudo mais a gente vai levar no microondas mas antes já me conta aqui embaixo nos comentários, se você gosta de batata curada, e como que você faz sua batata curada aí na sua casa? Eu já ensinei uma outra aqui feita no forno. Você já viu? Comenta aqui embaixo para mim que eu quero saber. Então, ó, tô furando toda a batata, tá? Tem que quebrar bem a casquinha dela, tá bom? E aí a gente vai colocar no prato, tá? Eu vou dispor no prato assim, ó, gente, cada uma numa beiradinha, tá vendo? E vou levar lá no, no micro-ondas, potência máxima, por seis minutos, tá? Não tem segredo. Levar, sim, seis minutinhos lá, tá? Enquanto tá lá os seis minutinhos, a gente vai preparar o tempero da nossa batata curada. Então, aqui eu tô usando tempero baiano. Eu uso tempero muito a olho, mas você quiser a quantidade, eu recomendo de um quarto de colher de sobremesa a meia colher de sobremesa. Já dá bastante efeito, tá? Se você gosta de uma pimentinha, tempero baiano, é tudo de bom, viu? Recomendo. Vou colocar também orégano, você pode pôr alecrim, que fica sensacional também. Só não coloquei porque eu não tinha, mas fica muito bom, viu? Vou colocar o sal, tá? Tô usando meia colher. É bastante? É bastante, mas eu não deixei marinando por muito tempo. Então a batata não pegou todo esse sal, tá? Então, se você quiser reduzir a quantidade e deixar por mais tempo, pode ser também. Coloquei bastante azeite e é só misturar muito bem. E eu vou deixar aqui no cantinho, esperando dar os seis minutos da batata, tudo mais. Eu vou mostrar certinho pra vocês, tá? Então, só vou reservar aqui. Ó, ele tem que ficar assim, bem líquido, tá? E vou deixar aqui reservado. Minhas batatas saíram do micro-ondas. E eu vou mostrar para vocês como ela fica. Ela não fica totalmente mole que nem purê não. Ela entra o garfo facilmente, tá vendo? E aí, com a ajuda agora de uma faquinha, a gente vai cortar assim, ó, ao meio e depois ao meio novamente, para formar um estilo uma canoinha, tá bom? Ó, que bonitinho. Corta com delicadeza para não quebrar, tá, gente? Porque essa batata já está cozida. Então, tem que ter delicadeza. Eu já vou cortando aqui pra ir esfriando, tá? Para agilizar nosso serviço também. Corta toda a sua, deixa esfriar um pouquinho para você não se queimar, porque nós vamos tirar a casca. Se você quiser deixar a casca, pode deixar, afinal nós lavamos muito bem as batatas. Mas eu prefiro tirar, tá? Por questão de agrotóxico, essas coisas. Então eu tiro bem, ó, tá vendo? Com muito cuidado para você não se queimar, porque a batata estava quente, tá bom? Eu vou tirando ou com a mão assim, ou com a faquinha. Eu só acelerei o vídeo para vocês verem que eu tirei de tudo, tá? E fui reservando ali no prato para dar uma esfriadinha. E aí, gente, aproveita já já deixa o seu gostei aqui embaixo no vídeo. Quer me ajudar muito na divulgação. E também o YouTube passa a entender que você gosta desses tipos de vídeo. E sempre que eu postar um vídeo novo por aqui, você vai receber por ali, tá? Ativa as notificações, porque aí é garantido que chega no seu e-mail. Ativa é, o sininho, que aí chega no seu celular na hora que eu postar o vídeo, tá bom? Então, ó, já vou tirar a casca aqui de todas. E aí depois nós vamos. Passá-las para o nosso temperinho, tá bom? Então, ó, a casca você descarta depois, e essa parte da batata a gente vai colocar no tempero. Então, vou colocar aqui no meu temperinho, com cuidado, porque, como eu disse para vocês, a batata já está cozida, né? Então, se quebrar, não tem problema, mas tenta evitar para ficar bem bonito, tá? Então, vou colocando, dá uma misturadinha. Na hora que você for misturar,. Vai com cuidado também para não quebrar a batata e assim por diante. Não tem segredo essa receita, gente. Você pode fazer que vai ser sem vai ser sucesso aí na sua casa, eu te garanto. É sensacional! Eu faço sempre por aqui. Todo mundo adora pra acompanhar uma carninha. A carne agora anda meio cara, mas uh, um frango assado muito bom, viu? Para você fazer num domingo é sensacional. Ah, vou colocar aqui todas, né? E vou misturar, tá? Passar o o, o nosso temperinho em todas. Eu deixei aqui no temperinho cerca de uns 2 a 3 minutos, tá? Não ficou muito tempo. Foi só o tempo de eu dar uma arrumada na cozinha e pegar a grade da minha air fryer. Eu coloquei uma tábua embaixo para não sujar, porque eu ia cair azeite, né? E fui dispondo as batatas. Assim, ó, uma, uma do ladinho da outra, tá? Não precisa grudar muito, não. Se você tiver fryer tradicional, pré ela uns dois minutinhos a 200 graus Celsius, tá? Já deixa ela lá pré -aquecendo. E aí, depois, você põe elas disposta no cesto, tranquilamente, tá bom? Não precisa forrar nem nada. E aí, depois, você já coloca ela por 10 minutos lá dentro, a 200 graus Celsius. Eu vou levar aqui a minha já programado desde o início, porque ela leva um tempo até esquentar e depois ela conta os 10 minutos sozinha, tá bom? Depois de 10 minutos, olha só como ela sai, tá vendo? Fica sequinha e fica muito bom. Eu decorei ainda com uma salsinha por cima que deu um charme, fica super gostoso e vale muito a pena fazer essa receita. Gente, eu recomendo, faça na sua casa, você não vai se decepcionar e Aproveita, já deixa o like aqui embaixo para mim. Eu vou aproveitar aqui agora pegar uma para eu provar, porque é tudo de bom, gente. Fica uma delícia. Então, se você gostou do vídeo de hoje, já deixa o seu like que me ajuda. Já deixa o seu comentário aqui embaixo. Compartilha com aquela pessoa que você sabe que vai fazer essa receita para você, tá bom? E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo, fiquem com Deus e até a próxima!